trazer transparência e segurança jurídica aos investidores. Esse é o objetivo de um novo modelo de concessões no setor de infraestrutura em transportes que está sendo elaborado pelo governo. Até o dia 8 de julho, o governo deve divulgar um novo conjunto de regras para concessões na área de infraestrutura. O anúncio foi feito durante um seminário promovido pela Agência Nacional de Transportes Terrestres em Brasília nesta terça-feira. As novas definições vão valer para todos os projetos de rodovias, ferrovias, portos e aeroportos. A ideia é facilitar as condições para os investidores. Todos nós estamos imbuídos no tempo mais rápido possível, né, apresentar, né, para o Brasil, né, um novo modelo de concessão, né, novas premissas nas concessões, né, em todos os modais de transportes, né, que obviamente, né, cria um ambiente favorável a esse investimento. O que são novas premissas? Por exemplo, essa questão do desembolso do investimento, gatilhos para novos investimentos dentro da própria concessão. Um projeto de concessão de rodovias deve começar este ano. É o trecho das BRs 364 e 365 entre Jataí, em Goiás, e Uberlândia, Minas Gerais. Para a realização das obras, devem ser investidos pelo menos R$ 2,7 bilhões. O investimento em infraestrutura é a principal aposta do governo para tentar reaquecer a economia. O secretário executivo do Programa de Parcerias e Investimentos da Presidência da República, Moreira Franco, disse que as novas regras vão trazer transparência e segurança jurídica aos investidores. Nós queremos promover a parceria entre o público e o privado para restabelecer os investimentos e, com isso, gerar os empregos que a sociedade brasileira precisa.